Quando o verbo terminar em som nasal, os pronomes o, a, os, as são transformados em num, na, nos, nas. Exemplo: põe as bananas na cozinha. Vemos aqui que a forma verbal terminou em som nasal. Então, o pronome as será transformado em nas. Põe-nas na cozinha. Segundo exemplo, fizeram o jantar mais cedo. A forma verbal fizeram terminou em som nasal. Logo, o pronome o, que ia substituir o jantar, será transformado em num. Fizeram num mais cedo. Muito simples. Desde a nossa aula número 1, aprendemos a substituir os complementos direto. Agora, como substituir o complemento indireto? Para substituir o complemento indireto, nós usamos o pronome lhe. Exemplo: ofereci um livro a Julieta. Temos aí a Julieta como complemento indireto. Então, nossa pronominalização será ofereci-lhe. E o complemento direto pode ser repetido aí: um livro. No segundo exemplo, temos dei almoço às crianças. Temos aí a palavra em vermelho, as crianças, como complemento indireto. Então, será dei-lhes almoço. Agora, como fica a pronominalização dos dois complementos em simultâneo? Para substituir simultaneamente os dois complementos, basta simplesmente somar os dois pronomes correspondentes aos complementos. Vejamos no exemplo a seguir. Ofereci um livro a Julieta. Vemos que nesta frase temos dois complementos, direto e indireto, que para pronominalizar, tenhamos simplesmente que somar os pronomes correspondentes e que nos dará lhe, ou mais lhe, dará lhe, ofereci-lhe. No segundo exemplo, os passos são os mesmos. Dei os papéis às crianças, os mais lhes, que será igual a lhes. Teremos dei-lhes. Mas atenção, lhe mais o, evidentemente que é igual a lhe. Lhe mais a, evidentemente que é igual a lhe. E lhe mais os, evidentemente que é igual a lhes. Lhe mais as, evidentemente que é lhes. Porém, quando o plural é o complemento indireto lhes, mais singular do direito da singular. Então será lhes mais a da lhe. Exemplo: dei o bolo às crianças. Então temos o mais a lhes, que será igual dei-lhe. Se você gostou da nossa aula, deixe aí a sua reação, o seu like e subscreva-se no nosso canal para que você possa passar a receber notificações
quando nós publicarmos um vídeo novo que é do seu interesse. Então fique ligado, obrigado e até a próxima!